minha conversa é com a professora doutora Manu Carreira, especialista em harmonização orofacial e estética dental. Ela é pesquisadora e já tem diversas publicações. Doutora Manu, essa questão dos dentistas estarem fazendo a harmonização orofacial, não seria o cirurgião plástico o profissional a fazer isso? Ótima pergunta. O que a gente sabe é que, na verdade, o cirurgião dentista, totalmente embasado pela Lei 5.081 de 1966, sempre pôde executar procedimentos em cabeça e pescoço. Mas essa especialidade de harmonização orofacial é única da odontologia. Então, para o profissional cirurgião dentista trabalhar nessa área, nós precisamos fazer a especialidade. Então, somente especialistas, cirurgiões dentistas especialistas em harmonização orofacial é que podem exercer essa profissão dentro da odontologia. Doutora Manu, nos conte um pouquinho sobre a sua especialidade. Bom, essa especialidade, ela realmente existe há pouco tempo, mas sempre podemos atuar, como eu falei anteriormente, na cabeça e pescoço, em cabeça e pescoço. Essa é uma especialidade que veio para auxiliar o paciente, para ajudar o paciente a harmonizar não somente o sorriso, mas a harmonizar o sorriso com a face, que essa é a área de atuação do cirurgião dentista, né? Cabeça e pescoço. Então é uma área que veio equilibrar, harmonizar, melhorar o sorriso juntamente com a face, seja por motivo estético ou seja por motivo funcional. Doutora, qual é a sua área de pesquisa e o que você leciona? Bom, eu sou graduada e pós-graduada pela Unesp, né? Então eu fiz a especialização em harmonização orofacial e também em estética dental. Então, desde então eu recebi o convite para lecionar, para ser professora adjunta e pesquisadora de um instituto de pós-graduação, né, um instituto de ensino em Belo Horizonte, que é vinculado a uma faculdade do Mato Grosso, né, que é o Instituto TOP. Então, lá eu leciono sobre harmonização orofacial e também faço pesquisas nessa área. Então, nós já temos vários artigos publicados, temos pesquisas em andamento e estamos aguardando também outros artigos para serem publicados. Então a gente justamente trabalha com tudo que envolve a harmonização orofacial. Então temos técnicas exclusivas, né, que foram desenvolvidas por eles e que a gente vem pesquisando e adaptando para cada vez ser mais minimamente invasiva. Então hoje o que eu quero trazer de enfoque aqui é justamente três técnicas que eu sou a única credenciada que posso fazer em toda a região de Araraquara, que é o Perfect Nose, o C-Plus Surgery e a técnica do IPRF. Então, doutora, explique pra gente a primeira técnica, o C-Plus Surgery. Essa técnica é uma técnica que para paciente que tem um queixinho muito pequeno ou tem essa região do ângulo da mandíbula muito pequena, né? Então, se o paciente não desenvolveu a mandíbula por algum motivo, nós podemos fazer essa técnica do C-Plus Surgery, que é essa projeção, esse aumento do queixo, da lateral do queixo e da mandíbula, para que o paciente não tenha que passar, por exemplo, por uma cirurgia ortognática, que é uma cirurgia extremamente invasiva, né? Esse procedimento, o C-Plus Surgery, é totalmente minimamente invasivo, tá? É um procedimento que pode ser feito tranquilamente dentro do consultório, obviamente respeitando toda a cadeia cética, né? Então realmente é um procedimento onde é usado material estéril em todo momento, né? E é um procedimento que é feito com uma biocerâmica. Então é uma técnica que ela é registrada, justamente para que ninguém copie a técnica, né? Então ela é registrada. A biocerâmica que a gente usa, o biomaterial que é colocado na região do queixo e da mandíbula, é um material que é registrado, patenteado e ganhou Gold Standard, justamente para que ninguém copie essa técnica. Muito bem. E o Perfect Nose? Eu suponho que seja alguma coisa que você tem que quebrar, uma partezinha do nariz, igual aquelas cirurgias plásticas tradicionais? Nada disso. Por quê? Porque assim, nós não fazemos cirurgia plástica, nós somos cirurgiões dentistas. Então é uma técnica minimamente invasiva, onde nós fazemos tudo por dentro da narina. Também é uma técnica única, uma técnica registrada, para que não se copiem, tá? Somente quem é especialista em harmonização orofacial pode fazer essas técnicas, que podem fazer. E que podem executar desde que tenham um credenciamento, né? Então, o Perfect Nose é para aquele nariz que tem um dorsinho, uma giba óssea ali, ou que tem uma pontinha caída, uma asa muito aberta. Então, esse procedimento, ele é minimamente invasivo e ele é feito sem quebrar o ossinho do nariz. Então, não é cirurgia plástica.
Muito bem. E agora, a técnica mais intrigante de todas, o IPRF. É, IPRF. Essa técnica, na verdade, ela já existe há algum tempo, tá? É que é uma técnica que aqui na região de Araraquara, realmente, eu fui a primeira a trazer, juntamente com essas outras duas técnicas. E é uma técnica onde eu faço a venopunção do paciente, né? Então, eu retiro o sangue do paciente e coloco numa máquina. E a máquina divide as porções do sangue. E eu pego as melhores partes que a gente tem no sangue. Então, por exemplo, fibrina, fatores de crescimento e injeto no paciente. Então, isso estimula muito a formação de colágeno e elastina. Uma pessoa que quer modificar a estrutura do nariz por algum motivo ou a estrutura do queixo, ela não vai precisar fazer uma cirurgia extremamente invasiva. É o C-Plus Surgery e o Perfect Nose que podem ajudá-la. Exatamente. Então, o que é importante a gente enfatizar? São técnicas revolucionárias, justamente para a gente evitar de ter que passar, ser hospitalizado, passar por anestesia geral e passar por procedimentos tão invasivos como a cirurgia plástica. Então, são procedimentos que vieram justamente para evoluir, para nos ajudar com essas queixas funcionais estéticas do paciente, melhorando ali o nariz e melhorando o queixo e mandíbula.